Boa tarde, pessoal. Pessoal, peguei esse motorzinho aqui pra fazer, ó. Motorzinho da Tidazinha 150. Esse motorzinho aqui. O cliente comprou o motorzinho, botou na motinha dele, começou a funcionar aí. Passou um dia, o motor quebrou. Acho que você já deve ter visto vídeos anteriores dele aí, que eu coloquei aí, o tanto de cola que tinha no motor, né? Aí que eu fiz agora, já limpei tudinho o motorzinho, tá? Já fechei, já fiz caixa de marcha, tudo certinho. Troquei bielinha nova, tudo certinho. Bonitinho, né? Aí eu vou montar aqui, pega a engrenagem do contrapeso, balanceiro, né? Já conhece aí. A engrenagem tava ruim, a engrenagem tava ruim, ó. Aí eu fui ver aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o que o cara fez. O cara aqui, ó, pegou pra recuperar o balanceiro, a engrenagem. Olha lá, as borrachinhas, só tinha duas borrachinhas. Tinha borracha dentro. Mas o que me chamou a atenção foi isso aqui, gente, ó. Olha o que o cara fez, ó. Aqui, o cara cortou um pedaço de parafuso, ó. Dois pedaços de parafuso para colocar no lugar das molas. Olha lá o que o cara fez, ó. Olha lá, parafuso, ó. O cara cortou dois pedaços de parafuso. Por incrível que pareça, o cara cortou dois pedaços de parafuso para colocar no lugar das molas. Isso aqui é demais, ó. Eu nunca tinha visto um negócio desse, não. Pelo amor de Deus, gente, isso aqui é demais. O cara faz um negócio desse. A minha mulher fala que eu fico falando que o cara disse que é mecânico. O cara disse que é mecânico. Agora eu tenho que mandar o recado para um cavalo desse. O cara que faz isso não é um cavalo. O cavalo, quando tu não souber fazer as coisas, não faz. Eu venho aqui que eu te ensino de graça, viu? Não precisa nem pagar curso não, vem aqui que eu te ensino de graça. É o único jeito. O cavalo não sabe, eu tenho que mandar recado para tu. Não sei quem foi que fez. Ó, a mola, tem mola para recuperar isso aqui, ó. Mola certa aqui, ó. Tem borracha certa para isso aqui, ó. Se não tem aqui, a gente dá um jeito de comprar, conseguir comprar. Mas não coloca isso não, porque isso não funciona. Você vai dar prejuízo pro cliente. Como é que a pessoa quer trabalhar, quer ter esse cliente, sendo que ele faz um serviço desse para um cliente? O cara vai saber nunca que ele vai dar um serviço para ele, porque isso aqui é feio, gente, pelo amor de Deus. O cara que faz um negócio desse, ele queima a classe, ele queima o mecânico, entendeu? A gente é para ser mecânico, é para fazer um serviço direito, não é para fazer isso aqui é feio demais, não tem jeito. Então, meu amigo aí, ó, que não sabe, não precisa, vem aqui que eu faço, eu te ensino, viu, de graça, não cobra para. Eu não cobro nada não pra ensinar, viu? É isso aí, galera, viu? Boa tarde, o recado tá dado aí. Quem precisar, eu faço, eu ajudo, cara. Não sou egoísta não, viu? Eu ajudo. Se precisar, ajudo de graça, viu? Ensinar o cara a fazer o servicinho aí, bom. Viu? Pessoa que precisar de um serviço bom aqui, vem aqui, ó. JBM Peças. Nossa oficina, viu? Precisar de alguma dica, alguma coisa aí, tamo aqui, tamo junto.